Olá, hoje no MP Cidadão você vai ficar por dentro da Operação Mercenários, que foi realizada pelo MPRJ em parceria com a Corregedoria da Polícia Militar para prender 11 policiais militares integrantes de organização criminosa voltada para os crimes de corrupção, tortura, peculato e concussão. No quadro Por Dentro do MPRJ, assista a uma matéria sobre a gravação da 17ª edição do projeto Personalidades do MPRJ. Desta vez, o programa tratou sobre questões relacionadas à temática do meio ambiente e teve como convidados o Procurador-Geral de Justiça, Luciano Matos, e as Procuradoras de Justiça, Patrícia Silveira da Rosa e Rosane da Cunha Gomes. E conheça as funcionalidades da ferramenta Painel ILPI, que reúne dados e apresenta um verdadeiro diagnóstico sobre instituições de longa permanência para idosos com sede no estado do Rio de Janeiro. Quem vai falar sobre o assunto é a coordenadora do Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça de Proteção ao Idoso, a promotora de Justiça Cristiane Branquinho. E não perca mais uma edição dos quadros MPRJ nas redes e Juridiquês. Está no ar para todo o Brasil o MP Cidadão. É o Ministério Público mais perto de você. Um dos focos prioritários de atuação do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro é a proteção dos direitos e garantias fundamentais de crianças e adolescentes afastados de sua família, em situação de acolhimento familiar ou institucional. Com o objetivo de fomentar programas e campanhas de estímulo à adoção tardia e à adoção de crianças e adolescentes que não se enquadram no perfil usualmente buscado pelos pretendentes à adoção, o MPRJ idealizou o projeto Quero Uma Família. Acompanhe agora a campanha divulgada nas redes sociais da instituição sobre o tema. Com posts didáticos e ilustrativos, a campanha Quero Uma Família incentiva a adoção com explicações sobre o projeto, procedimentos a serem tomados por quem deseja adotar, a atuação do MPRJ nos processos e também sobre o sistema de busca ativa em que pessoas habilitadas à adoção em todo o país podem conhecer crianças e adolescentes do estado do Rio de Janeiro que não possuem pretendentes à adoção. Adoção é um ato de amor. Fique por dentro. E para saber mais sobre o projeto Quero Uma Família, acesse o site que está aparecendo aqui embaixo. O MP estadual realizou a Operação Mercenários para prender 11 policiais militares acusados de torturar e extorquir criminosos. Confira no quadro, conheça a atuação do MPRJ. O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, por meio do Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, em parceria com a Corregedoria da Polícia Militar, realizou no dia 26 de maio a Operação Mercenários, que foi deflagrada para desarticular organização criminosa formada por policiais militares que extorquiam integrantes do tráfico de drogas mediante tortura e pagamento de propina. Na operação, foram apreendidos com os denunciados armas de grosso calibre, munições, granada, silenciadores, carregadores, facas e dinheiro em espécie, os quais teriam sido apropriados por eles em comunidades. Os policiais são acusados pelos crimes de corrupção, tortura, peculato e concussão. Em coletiva de imprensa, promotores de justiça do Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado comentaram a operação. Os denunciados compunham o GAT do 24º Batalhão. 8 dos 13 denunciados compunham o GAT do 24º Batalhão, Batalhão de Queimados. Durante essa investigação, análise do aparelho celular, se verificou que esses denunciados atuavam daquela forma criminosa como, infelizmente, alguns policiais militares ainda hoje atuam, fazendo cobrança de arrego do tráfico de drogas, extorquindo comerciantes, e quando esse arrego ele não era pago, essas pessoas, esses denunciados, eles executavam esses traficantes, esses criminosos,
Eles extorquiam essas pessoas, torturavam, enfim, tudo com o claro objetivo de obter vantagem indevida por meio desses atos de violência. O que se verificou nessa investigação? Durante meados de 2020, parte dessa fração dessa equipe Delta, do GAT, do 24º Batalhão, ela acompanha o tenente-coronel André, que assume o batalhão, o 21º Batalhão, o Batalhão de São João de Meriti, e ele chama esses policiais para formar a P2 dele, ou seja, o serviço de inteligência desse batalhão. O mesmo esquema criminoso de achaque de criminosos, de conluio com informantes e em troca de pagamento com recompensas de valores apreendidos, de pertences apreendidos de criminosos, esse mesmo esquema é implementado também no 21º Batalhão por esses 4 denunciados que eram integrantes do GAT do 24º e passam a integrar a P2 do 21º Batalhão. Nesse momento também são recrutados outros policiais militares, comparsas dos demais denunciados, que já tinham algum tipo de conhecimento de como é que funcionava aquela região do 21º Batalhão de São João de Meriti, fornecem diversas informações a respeito de como o tráfico funciona, quem são os traficantes, como os denunciados poderiam ganhar dinheiro, as conversas são explícitas nesse sentido. E, com base nisso, ficou muito claro para o Ministério Público, para o GAECO, que esses denunciados, de fato, compõem uma organização criminosa armada com esse claro objetivo de extorquir essas pessoas. E agora nós vamos para um rápido intervalo. A seguir, não perca uma matéria sobre a gravação da 17ª edição do projeto Personalidades do MPRJ. E você não saia daí, o MP Cidadão volta já. O MP Cidadão está de volta. O programa Personalidades do MPRJ é um projeto desenvolvido pelo Centro de Memória do órgão, que conta a história da instituição por meio de entrevistas com membros do Parquê Fluminense. Na sua 17ª edição, o programa teve como tema Promotoria do Meio Ambiente, uma questão de sobrevivência. Acompanhe no quadro Por Dentro do MPRJ. O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, por meio do Centro de Memória Procurador de Justiça João Marcelo de Araújo Júnior, o CDM-MPRJ, realizou a gravação da 17ª edição do projeto Personalidades do MPRJ. Nessa edição, a atração apresentada pelo Procurador de Justiça e coordenador do CDM, Márcio Klang, se debruçou sobre questões relacionadas à temática do meio ambiente. Esse tema começou a ficar, vamos dizer assim, mais visível, teve mais visibilidade na década de 70. E, na época, não havia assim, nenhuma preocupação com a questão do meio ambiente, é como se ele não existisse. O evento, filmado no foyer da sede da instituição, no centro do Rio, reuniu membros do MPRJ, estudantes de direito e autoridades da área do meio ambiente que também puderam participar de forma online. Para debater o assunto, o apresentador recebeu 3 ilustres convidados: as procuradoras de justiça Patrícia Silveira da Rosa e Rosane da Cunha Gomes e o procurador-geral de justiça Luciano Matos, que relembrou sua atuação como titular da Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa do Meio Ambiente do Núcleo Niterói, onde atuou até 2018. Ao responder à primeira pergunta do apresentador, o procurador-geral falou de seu apreço pela área da tutela coletiva. Eu acho que o grande diferencial de uma atuação específica na área ambiental, tutela, mas na área ambiental, é a proximidade com o cidadão. É a proximidade, há de fato na área ambiental um engajamento muito grande das entidades, da sociedade civil organizada, e isso
acaba sendo de grande valia. Minha atuação na área, em Niterói, ela foi mais direcionada à área urbanística, que exigiu a minha atenção maior. Havia uma pressão do mercado imobiliário e várias questões relacionadas a essas regras ambientais, urbanísticas, que exigiram muito da minha atuação. Mas, assim, na área ambiental, eu, propriamente dito, que a gente chama de patrimônio natural, eu carrego com muito orgulho mesmo, a minha atuação em relação na região dos lagos. Eu tive uma participação, e me orgulho muito disso, pela revitalização da Lagoa de Araruama, que foi, para quem acompanhou a época, a Lagoa de Araruama estava com a vida... um prazo de vida com prospecção muito reduzida, quer dizer, havia a poluição do lançamento de esgoto, a exploração irregular de calcário, o avanço dos marnés, que são aquelas áreas de salinas, que as pessoas iam fazendo as salinas, iam crescendo para dentro da lagoa, depois conseguia a titulação, enfim. Eram problemas crônicos que estavam afetando uma região basicamente turística. Nos blocos seguintes, as procuradoras de justiça Patrícia Silveira da Rosa e Rosane da Cunha Gomes relembraram seus ingressos no Ministério Público, discutiram formas de atuação e falaram sobre casos emblemáticos em que atuaram em prol do meio ambiente. Eu acho que foi fundamental a atuação da procuradoria, a interdição da Bindânia Maia. O caso da Avenida Niemeyer. Sim, sim, sim. Em que, graças ao Ministério Público, com o apoio técnico do GAT, nós conseguimos manter a interdição, porque o juiz interditou a via, a pressão foi altíssima. Eu sei. Porque eu ali sei. Era uma ligação da Barra com a Zona Sul. E no tribunal, graças ao apoio técnico nosso do GAT, e graças ao apoio de alguns desembargadores, foi uma coisa assim, uma luta muito grande, porque nós fizemos uma nova vistoria, nós que eu digo os desembargadores, com o ministro, o procurador e os órgãos técnicos, e conseguimos mostrar que aquela via continuava em risco. Em épocas de pandemia, né, nós enfrentamos um caso emblemático que foi a questão do abastecimento de água. Lave as mãos com água e sabão. Lave as mãos com água e sabão. Mas cadê a água que não chegava? O Ministério Público, através do nosso grupo temático, né, de recursos hídricos, nós ingressamos com essa ação judicial para garantir o abastecimento de água à população do Rio de Janeiro e, principalmente, veja bem, garantir que essa água, não só de quantidade, mas com qualidade, chegasse também às comunidades carentes. Ao final da gravação, a conversa foi aberta para os participantes, que fizeram suas perguntas e elogios aos entrevistados. Eu sou suspeito para falar sobre a questão ambiental. Eu sempre trabalhei nessa área, sempre gostei muito desse tema, embora tenha trabalhado na questão da tutela coletiva, de uma forma geral, em várias questões de cidadania. E nós vamos para um rápido intervalo. Não saia daí, o MP Cidadão volta já. No começo deste ano, o MPRJ lançou uma ferramenta digital para auxiliar no acompanhamento e na fiscalização de instituições de longa permanência para idosos, as ILPIs. A plataforma exibe um mapa da situação no estado, indicando a quantidade de ILPIs em cada município, a taxa de ocupação, a quantidade de profissionais nela atuantes, as datas de inspeções realizadas, quais instituições possuem os instrumentos imprescindíveis à prestação de um serviço de qualidade, o percentual de LPIs públicas e privadas com e sem fins lucrativos, entre outras informações.
Confira agora uma matéria sobre o tema no quadro Por Dentro do MPRJ. Com o objetivo de aprimorar e facilitar o trabalho de fiscalização das instituições de longa permanência para idosos e LPIs, com sede no estado do Rio de Janeiro, o MPRJ, por meio do Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça de Proteção ao Idoso, CAU Idoso MPRJ, em conjunto com a Gerência de Análises, Diagnósticos e Geoprocessamento, CADG MPRJ, lançou no início deste ano o painel ILPI, ferramenta que reúne dados e apresenta um diagnóstico das ILPIs do Estado. Todos os membros do Ministério Público que atuam na tutela coletiva da pessoa idosa, eles têm a obrigatoriedade de fiscalizar as instituições de longa permanência para idosos, né? Então, isso está previsto na nossa lei nacional, né, do Ministério Público, e também através do Estatuto do Idoso. E nós temos uma resolução do CNMP, de número 154 de 2016, que prevê também a obrigatoriedade do membro do Ministério Público, juntamente com suas equipes técnicas, fiscalizarem essas instituições com uma periodicidade mínima de um ano. Pensando nisso, nós já em 2016 criamos um sistema informatizado, né, que é o módulo do idoso, onde o promotor de justiça insere os dados obtidos através dessas fiscalizações, né? O membro do Ministério Público, ele tem o dever zelar os direitos dos idosos residentes dessas moradias coletivas e também estar atento à prestação de um serviço de qualidade. Então, nós, né, membros do Ministério Público, temos muita preocupação no exercício dessa atividade. E aí, pensando em facilitar o acesso, né, de dados por parte dos promotores de justiça e das equipes técnicas, foi pensado nesse painel, onde há a busca de dados do sistema eletrônico, né, que é o MID, módulo do idoso, e aí nós temos a possibilidade de uma visualização mais rápida, célere, que facilita, inclusive, no momento em que nós estamos realizando a fiscalização dessas instituições. Quando o Ministério Público, ele fiscaliza essas instituições, ele busca alguns critérios, né? Ele busca avaliar os aspectos formais dessas instituições, então saber se ela está formalmente constituída, se é uma instituição pública, privada, né? Ele busca saber também os seus recursos humanos, então saber quais são os profissionais que atuam naquela instituição e também a gente busca saber quais são os serviços, o conteúdo dos serviços, as características dos serviços prestados por essas instituições. Então, a base da nossa fiscalização se faz em cima desses critérios. E aí, através do painel, nós buscamos inserir esses dados para que o promotor de justiça tivesse acesso a eles por ocasião da fiscalização das instituições de longa permanência. Então, por exemplo, aqui, quando a gente visualiza as instituições que existem, né, na área de atribuição da 5ª Promotoria de Justiça de Proteção à Pessoa Idosa, nós podemos verificar, por exemplo, que nós temos ali 41 instituições de longa permanência para serem fiscalizadas e nós já verificamos que apenas uma delas é pública. Há também a informação, por exemplo, de que 3 delas não possuem o CNPJ, ou seja, estão irregulares, e temos também informações quantas delas são privadas, ou seja, 40 delas aparecem como sendo privadas, mas nós temos a informação, por exemplo, de que 10 delas são associações, ou seja, são privadas sem fins lucrativos. Então, esse panorama, né, o promotor de justiça, ele tem acesso através desse painel, e é importante que se diga aqui que foi um painel, né, idealizado pela Gerência de Análise, Diagnóstico e Geoprocessamento, então a GADG, né, e isso através, né, de um trabalho conjunto com o CAU Idoso, a gente pôde
apresentar, né, e oferecer aos colegas esse instrumento que facilitará a fiscalização por parte dos colegas. Um outro dado, né, que aqui a gente verifica todas as instituições que estão na área da 5ª Promotoria de Justiça e Proteção à Pessoa Idosa da capital, e nós poderemos, ao clicar em uma delas, irá aparecer dados como a ocupação de idosos dentro dessa determinada ILPI. Nós poderemos ver também quais os profissionais que atuam dentro desta ILPI, e aí nós vamos verificar, por exemplo, através, a gente sabe, né, que tem a Lei Estadual 8.049 de 2018, que diz quais os profissionais que devem atuar dentro de uma ILPI, né? Nós temos nutricionista, enfermeiro, uma série de profissionais, e ali o colega já consegue visualizar o quantitativo que tem de cada uma dessas profissões dentro daquela instituição de longa permanência para idosos. Sem sombra de dúvida, o painel veio ao encontro, né, do desejo que se tinha de otimizar o trabalho dos promotores de justiça, justamente por essa facilitação que se tem ao acesso de dados que auxiliarão no exercício das suas atividades ministeriais. Por exemplo, né, um colega que atua na tutela coletiva, ele pode, através do painel, verificar quais os municípios da sua área de atribuição que não possuem sequer ILPIs, ou seja, instituições de longa permanência para idosos. Né? Ele pode verificar, por exemplo, facilmente, né, esse acesso é muito rápido, quais as instituições da área dele que não possuem determinados profissionais. Nós mantemos, por exemplo, convênios com determinados conselhos profissionais, Conselho Regional de Nutrição, o Conselho Regional de Fisioterapia e Terapeutas Ocupacionais. Então, o colega pode verificar se dentro das instituições da sua área de atribuição há esses profissionais atuando no exercício das suas atividades dentro dessas instituições. Em relação ao acesso público à plataforma, a gente já vem conversando com a GADG para que isso aconteça. O CAU Idoso, ele foi procurado por algumas instituições de pesquisa de universidades, inclusive universidades federais, né, buscando o acesso a esse painel. E a gente sabe que é de suma importância para essas instituições de pesquisa ter acesso a essas informações, porque elas também vão nos auxiliar prestando informações valorosas que também auxiliarão o promotor de justiça no exercício dessa atividade fiscalizatória. O quadro Juridiquês explica termos e expressões utilizadas no meio jurídico. Na edição de hoje, veja qual é o significado de curatela. Britney Spears consegue, na justiça, afastar pai da curatela de seu patrimônio. Fonte, consultor jurídico, 30 de novembro de 2021. Curatela. Você sabe o que significa? Curatela é o encargo atribuído a um adulto com plena capacidade para que cuide e gerencie os bens de outra pessoa declarada incapaz de administrá-los, em razão de não compreender a amplitude e as consequências de suas ações. Conheça as expressões usadas no meio jurídico. E chega ao fim mais um MP Cidadão. Para rever esta ou outra edição, entre no canal do MPRJ no YouTube. Não deixe de se inscrever e ativar as notificações. E para não perder nenhuma notícia do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, nos siga nas redes sociais que estão aparecendo no inferior da tela ou acesse o portal da instituição. Nos envie suas dúvidas, críticas e sugestões. O MP Cidadão também está disponível em podcast nas principais plataformas de áudio. Nos vemos na semana que vem. Um forte abraço e até mais!